Nosso próximo palestrante é meu xará, Rafael Forest. Ele é sócio-diretor do grupo Brasil Peixes, Brasil Peixes e Vigor Peixes. Ele é zootecnista formado pela Universidade Estadual Paulista, a Unesp, na unidade lá de Ilha Solteira. Ele possui MBA em gestão empresarial pelo Centro Paula Souza e é analista de importação pela Aduaneira Cursos e Treinamentos. Rafael, meu xará, seja muito bem-vindo aqui ao nosso Aquicultura Online. A palavra é sua. Obrigado, agradeço. Palestra muito interessante, né? E hoje a gente vai falar um pouquinho, tá, pessoal, de uma forma bem prática aí sobre estruturas das novas tecnologias que existem aí no mundo, né? Para quem não me conhece, eu sou um dos sócios diretores da Brasil Peixes. Hoje a gente tem projetos na Angola, no Paraguai, na Bolívia, já prestamos consultorias para o Suriname, já prestamos consultorias para a Ásia praticamente inteira. Então vocês vão ter bastante formação de qualidade, né? E eu vou mostrar vários projetos nossos, todos da nossa empresa, né, que nós construímos, que nós temos participações. Inclusive, eu estava até no chat aí conversando, o Carlos Ruffi é um dos nossos clientes, ele está participando também. E tem vídeo do seu projeto. Vídeo não, tem foto do seu projeto aí, Carlos. Vamos lá? Vocês querem começar? Vocês querem bater um papo? Como que a gente prossegue? Pode começar compartilhando aí a sua apresentação. Vamos lá. Só um segundinho. Lembrando a todos também que fiquem à vontade, pessoal, de interagir conosco aqui no chat do YouTube, enviem suas perguntas, seus questionamentos aos nossos palestrantes, identifiquem a cidade, o estado de onde vocês estão participando, para ficar uma coisa, a gente ter a real noção da dimensão do nosso evento, tá bom? Bacana, já está aí compartilhado para vocês? Sim. Certo. Se vocês tiverem muitas perguntas, pode ir colocando aí na caixinha de pergunta, que a minha equipe está de prontidão para ir já respondendo algumas curiosidades, né? Primeiro de tudo, gente, é sempre importante vocês contarem com um profissional de qualidade, né? Eu sou um grande defensor da nossa categoria, da nossa classe aí, dos engenheiros de aquicultura, engenheiros de pesca, zootecnistas, biólogos, porque hoje tem muita informação que te causa desinformação, né? Que vai fazer você ter um problema no seu projeto, um problema estrutural, né? Essa semana passada a gente viu uma piscicultura sendo instalada por um consultor, né, que não é formado no ramo, não tem a qualificação igual o nosso outro palestrante, que faz cálculos, é extremamente importante isso, e o tanque elevado dele arrebentou, né? Estourou os cabos, graças a Deus não pegou o cabo em ninguém, porque quando um cabo desse tanque elevado estoura, é muito perigoso. E eu vou tirar umas dúvidas, falar um pouquinho sobre construções para aquicultura, vou dar uma passada rápida nas coisas com menos tecnologia e vou focar nos projetos com mais tecnologia embutido, que é a curiosidade aí da nova geração que está acompanhando a gente aí, que estão aí na nossa palestra das faculdades federais. Bem, hoje, o que eu vou citar, né? A gente vai falar um pouquinho de tanque-rede, um pouquinho de APAS, tanques escavados lonados, tá? Sistemas de oxigenação, sistemas de bombeamento, filtragem, tanques elevados. Bem, esse aqui é um projeto de autoria nossa também, de tanques-rede. O que é importante vocês saberem sobre estruturas para tanque-rede, tá, gente? O importante de tanque-rede... Eu sempre falo que para você, o tanque-rede é o melhor sistema que existe. Qual que é a grande dificuldade de se instalar um projeto para se dimensionar uma estrutura de tanque-rede? É você conseguir a licença para ter esse projeto rodando de forma lícita, né? Então, esse projeto nosso é aqui no interior de São Paulo. O que nós temos de estrutura para um projeto de tanque-rede? Primeiro, você precisa ter o MUNC, né? Você precisa ter aqui a estrutura para você fazer a elevação do seu tanque. Então, você tem os tanques rede em si, que eu creio que a maioria de vocês conheçam, né, que são os tanques que flutuam dentro da água, e tem a parte de cima tampada,
certo? Hoje, a maioria dos clientes trabalham com tanques rede de 3x3x3. Lembrando que é sempre importante, na questão estrutural, vocês manterem um metro, no mínimo, de distância entre o fundo do seu lago, o fundo da sua represa, o fundo do seu açude, do fundo do seu tanque rede. Então, é importantíssimo você ter esse distanciamento. Por quê? Para não ter a toxicidade, né, a intoxicação dos seus peixes por amônia. Porque quando um tanque rede está em flutuação, certo? Os peixes eles vão defecando, o resto de ração vai se sedimentando no fundo do tanque, e se você mantém o tanque muito próximo, essa água com péssima qualidade vai intoxicar os seus peixes, ok? Então, esse é o básico. O que é legal que praticamente ninguém faz, tá? A maioria dos criadores em tanque rede, nós utilizamos entre 50 até 90 quilos de peixes por metro cúbico de tanque rede. Essa é uma lotação interessante e relativamente segura para se trabalhar, tanto em represas quanto em açudes grandes, tá? Ah, Rafael, mas o meu açude é pequeno, como que eu dimensiono? Aí sim é interessante você entrar em contato com uma empresa e estudar o seu caso. Mas todos os projetos de tanque rede que nós instalamos, que nós damos consultoria, nós fazemos a instalação de aeradores de pá, certo? Aeradores chafariz ou compressores radiais. Isso não é comum, tá? Não é comum na maioria das propriedades, mas como na maioria das propriedades os produtores acabam perdendo os peixes em tanque rede por falta de oxigenação, nos projetos que nós damos consultoria, nós instalamos essa tecnologia. Então, qual que é a vantagem de você trabalhar com aeradores para tanque rede? O tanque rede, ele é uma estrutura, né? Ela é uma instalação que você depende totalmente do ambiente que você não controla. Você depende da temperatura da água que você não consegue controlar, você depende da chuva para trazer e manter o seu açude cheio, você depende da chuva não trazer sedimentos, né, para modificar essa qualidade de água, né? Muitos produtores aí de tanque rede, vocês podem deixar até nos comentários, a grande maioria dos produtores de tanque rede perdem peixes em duas situações. Épocas com muita chuva, que ela traz a matéria orgânica para o seu açude e aumenta a taxa de matéria orgânica nele. Essa matéria orgânica precisa de oxigênio para ser decomposta. Então, quando essa chuva, logo um dia, dois dias depois dessa chuva acontecer, vocês vão notar que a taxa de oxigenação no açude, né, no rio ou em qualquer instalação que esteja os tanques redes instalados, vai ter uma queda de oxigenação brusca, né? E a maioria dos produtores perdem peixes aí, né? Por falta de oxigênio, por não ter um equipamento adequado instalado. Então, segredos de tanque rede, estruturas de tanque rede. Quais que são os segredos? Distanciamento entre um tanque e o outro, que é interessante você manter aí no mínimo 2 metros de distanciamento entre um tanque e o outro. Distanciamento entre linhas, tá? O que é uma linha de tanque rede? Isso aqui é uma linha, ó. Vocês veem que tem aqui na água nós temos uma âncora, né? Que vai fazer o peso, onde a gente deixa a corda esticada, prende os tanques rede na corda, certo? E essa corda, ela mantém uma linha de tanques rede instalada. Então, você precisa manter o distanciamento entre linhas, distanciamento entre tanques. Caso vocês tenham dúvidas e achem interessante a gente comentar sobre isso, deixe aí nas caixinhas de pergunta. E os aeradores chafariz e aeradores de pá, que nesse dia em específico, no nosso cliente, a gente manteve ligado por conta de neblina, né? Nós tivemos quase 5 dias de tempo fechado, né, aqui em São Paulo. Então, quando o tempo ele está nublado, a irradiação solar não chega na água, então o fitoplâncton que existe na água, né, que são as bactérias que vão gerar oxigênio mediante a fotossíntese, elas não estavam gerando oxigênio na água, e isso ocasionou uma baixa de oxigênio no nosso açude, e a gente teve que manter os aeradores ligados. Então, por exemplo, o que poderia acontecer se nós não tivéssemos esses equipamentos ligados nesse momento?
poderia ocasionar a perda de produção. Agora imagina aqui, aqui se eu não me engano eram tanques de 2x2x2. Então nós temos aqui 56 tanques rede, nesse caso, 2x2x2, vezes 80 quilos por cúbico, 640 quilos por tanque, vezes 60 tanques, 38 toneladas de peixe. Imagina você perder 38 toneladas de peixes por conta de uma economia em equipamento, um projeto mal dimensionado, um projeto mal preparado, uma estrutura com distanciamentos mal planejados, uma estrutura que não tem, não consiga atender a sua demanda. E agora eu vou mostrar um videozinho do projeto, só para vocês terem uma noção. Outro detalhe interessantíssimo para tanques rede, principalmente em açudes, vocês veem que aqui tem um cano branco. Esse cano branco é o nosso ladrão, ele é o nosso descarte de água. Vocês veem que o nível da água está abaixo do cano. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que nessa época onde eu gravei o vídeo, a gente estava com escassez de água, né? Escassez de chuva. E, por exemplo, isso é extremamente perigoso para quem tem um açude, principalmente, porque quando você tem a diminuição do seu nível de água, o seu tanque ele se aproxima mais do solo, você tem menos volume de água, a toxidez da água aumenta, as chances de modificação de qualidade aumentam. Então, é interessante você sempre tomar cuidado e planejar a sua taxa de segurança para manter os seus peixes numa lotação segura, contando com falta de oxigenação, falta de chuva, sempre trabalhar com margem de segurança. E outra coisa interessantíssima para estruturas de tanques rede em açudes é que vocês precisam pegar a água do fundo do açude. Então vocês veem que aqui a gente tem uma curva a 45 graus e aqui o cano ele entra dentro da água e captura a água do fundo do nosso açude para descartar água de fundo, que a água de fundo sempre é uma água com uma qualidade mais baixa, tá, gente? Então, interessantíssimo também vocês tomarem cuidado para comprar um tanque de qualidade, tá? Porque as boias, em épocas de tempestade, elas saem da estrutura, se é um tanque mal feito. E um tanque sempre com tampa, tá? Tem algumas pessoas no mercado que vendem tanque sem essa tampa aqui superior, e isso ocasiona muita predação, tá? Então, se você não tem essa tampa superior, as garças vêm e se alimentam demais da sua produção. Então, você acaba tendo uma perda de produção aí por predação animal, tá? A gente alimentando, arraçoando. Outra questão básica, que é extremamente importante, é vocês terem os alimentadores, que são redes de... Como essa aqui que eu estou usando, como mousepad, né? São redes de PVC para a ração não sair do seu tanque, para você ter uma conversão alimentar interessante, né? Para você ter uma menor perda de ração, que é o grande vilão aí dos tanques rede também. Bem, o que, que eu tenho de interessante nesse projeto que nós dávamos o acompanhamento e nós instalamos, tá? Como que funciona uma estrutura de uma piscicultura de tanque rede? Geralmente, a piscicultura de tanque rede, ele compra o juvenil, né? Ou o alevinão, né? Para colocar ele dentro do tanque rede, para criar ele no tanque rede depois, para terminar ele, fazer a engorda desse animal após dentro do açude. Por que que a maioria dos produtores não colocam os alevinos direto no tanque rede? Porque o alevino, ele é um animal, ele é um bebê, né? Ele é um animal com baixa imunidade, certo? Então, se ele fica exposto, vamos supor, igual hoje de manhã estava fazendo 7 graus aqui em São Paulo. Então, com uma temperatura de 7 graus externa, a água vai estar uns 10, 12 graus. Então, se você tem um alevino numa temperatura de água dessa, ele acaba tendo a imunidade muito baixa, acaba ficando doente, tá? Esse é o principal motivo. E o outro motivo é que eles acabam saindo, né, pela malha, né? Acaba saindo pelo tanque-rede. Então, esse projeto aqui que nós instalamos, que é o projeto do Israel, nós fizemos
O berçário, né, a gente a compra do alevino e transformar ele até juvenil, guardar ele no tanque até ele se formar juvenil, nós fazíamos isso em tanques elevados. Então vocês veem aqui que nós temos um platô, né, com toda a terraplanagem feita, com todos os cortes feitos, como o professor anterior explicou para vocês. E aqui embaixo, perto das árvores, estavam nossos açudes, né, o açude para os tanques rede. Para vocês verem aqui, está dando certo os vídeos aí, pessoal da produção? Para vocês verem, ó, esse aqui é um projeto de tanque elevado, certo? Para produção de juvenil. Vocês vão notar que todos os nossos vídeos e todas as nossas fotos da palestra estão com o nosso nome para a gente evitar plágio aí por conta dos concorrentes que possam estar vendo a nossa live. Então, o que é interessante você ter em estruturas para produção de juvenil em tanque elevado? Uma estrutura bem feita de eucalipto, de inox, de ferro galvanizado, com espaçamento seguro, certo? Cabeamentos grossos, número de cabos equivalentes à pressão do seu tanque, né? Aqui são tanques de, se eu não me engano, eram 80 metros cúbicos ou 121, trabalhando com 20 quilos de juvenil, tá? Final por metro cúbico. Esse é um sistema de troca controlada, onde a gente não tem filtragem, a gente faz a troca de água toda vez que a amônia ou o nitrito se encontra em níveis elevados, ok? Então, basicamente, PVC trançado reforçado, com posteamentos de eucalipto, cinco cabeamentos mínimos, que é um padrão da nossa empresa, né? Única empresa que trabalha com tanta margem de segurança. Aqui, o compressor radial, né? Para quem não conhece, o que é um compressor radial? Ele é como se fosse um ventilador, né? Ele faz a sucção do meio ambiente, sai na hélice dele e ele empurra o ar para dentro da água, onde nós temos as mangueiras porosas dentro da água fazendo a oxigenação do tanque, né? Então, esse é o projeto mais básico que existe hoje em tanques elevados. É o projeto com menos tecnologia embutida, menos estruturas embutidas, certo? Aqui a gente fazendo o arraçoamento dos juvenis, né? Então, nesse projeto nós tirávamos juvenis de 30 a 50 gramas. Uma coisa bastante interessante, para vocês saberem, né? A estrutura de tanques elevados, o grande calcanhar de Aquiles dele é a energia. Nós não podemos ficar mais que 2 horas ou 1 hora e meia sem oxigenação, porque isso acarreta aí a morte dos animais por ser um sistema muito super intensivo, tá? Então, ó, outra coisa super interessante que nós trabalhamos em tanques elevados, principalmente na produção de juvenis, são as APAs. Isso aqui é uma APA. O que é a APA? Ela é uma rede multifilamento no formato retangular com o fundo fechado. É como se fosse um tanquinho, um tanque-rede que vocês viram na água, né? Só que em vez de ela ser feita com ferro, com inox, de alumínio, não interessa o material, ela é feita de multifilamento, ela é feita do mesmo material que as redes de despesca. E é possível, sim, deixar uma APA dentro do tanque por 2 motivos. Primeiro motivo de todos: se esse fosse um tanque de engorda, você pode fazer a produção do seu juvenil aqui dentro, para quando você despescar o tanque de engorda, você somente virar esse juvenil para fora do tanque, certo? Você economiza estrutura, economiza energia, economiza espaço. E para produção de juvenis, é super interessante para você já ter uma quantidade de juvenis separada. Por exemplo, Rafael, toda semana eu utilizo 2.000 juvenis, então você já deixa separado 2.000 juvenis aqui para quando você for utilizar ele no seu tanque rede ou vender ele para o mercado exterior, né, para algum cliente. Opa. Só um minutinho.
E a APA também, pessoal, ela é uma estrutura que ela facilita demais, demais o manejo aí, que é a seleção e contagem do seu peixe, né? Fica super prático. Vocês viram lá no outro vídeo que você somente puxa o fundo da APA, os peixes eles já vêm à tona, né? Então fica fácil de você manejar, fácil de você trabalhar os peixes. A gente só está com um probleminha aqui de carregamento. Mas vocês veem aqui, ó, que o nosso cliente, nesse caso aqui, né, no mesmo cliente, ele está pegando os juvenis do tanque de engorda e colocando dentro da APA. E aí ele já faz a seleção de tamanho que ele quer, né? E a contagem, né? Principalmente a contagem. Vamos lá. Então, tanque rede, resumindo. É interessante você ter, e é possível você ter, um laboratório, uma estrutura de produção de juvenis para atender a sua demanda, certo? É interessante, em tanques rede, você ter sistema de oxigenação nos seus tanques por conta de evitar perdas, né? Porque, como eu fiz as contas para vocês, né? O que eu sempre falo para os nossos clientes é que o que é caro é o peixe, né? Você tem que tratar a sua estrutura de uma forma adequada para você não correr o risco de perder sua produção. Então, tanque rede, manter distâncias entre fundo, linhas e tanques, sistema de oxigenação e, caso queira, produção própria de juvenis aí para atender e baratear seu custo de produção. E tanques rede, tanques escavados, o que, que a gente tem para passar de conhecimento básico aí nessa meia hora de apresentação? Tanques escavados. Lonados, vocês precisam fazer a ancoragem da lona. Então, vocês veem aqui, só um segundinho, que precisa fazer a canaleta lateral, sempre manter o talude, né? Vocês não podem manter o tanque com um corte reto, que senão desbarranca o seu tanque, né? Corre esse risco. Então, taludes, certo? Como o professor anterior explicou, a gente precisa ter uma queda do lado mais raso para o lado mais fundo. Tomar muito cuidado com a qualidade do material para você não ter problemas de solda, né, no local. Então, aqui é uma geomembrana, né, é a estrutura que nós usamos na impermeabilização de tanques lonados. A geomembrana, gente, ela nada mais é que um nome genérico, né? Geomembrana é um nome genérico para membranas utilizadas em solo. Existem vários tipos de qualidade de geomembrana, né? Por exemplo, o PEAD. O PEAD é o polietileno de alta densidade. Esse material, ele tem que ser soldado no local. Você não pode fazer igual a gente faz aqui com o PVC trançado reforçado, que nós soldamos aqui na nossa fábrica, embalamos e enviamos para o cliente. O PEAD ele não aceita essa dobra, né? Ele trinca, ele racha. E existem várias espessuras de material. Então, isso é muito importante para você, produtor, para você, aluno, para você, futuro técnico, né? Futuro consultor, se atentar, porque, assim, existem várias empresas que elas só colocam lá, olha, a geomembrana sai a R$14 o metro quadrado para você. Aí você passa isso para o seu cliente, você não pegou espessura de material, não pegou resistência à tração, resistência a furo. Muitas vezes, essas empresas te mandam material por transportadora e o correto é elas irem lá e soldar no local. Então, você produtor, você futuro técnico, se atente a isso, porque isso pode a má instalação de um material, um mau envio ou a baixa qualidade do material pode ocasionar a perda da sua produção. Vamos imaginar. Aqui é um projeto nosso em Torre de Pedra. É um projeto de tanque impermeabilizado, escavado com biofiltragem e oxigenação, né? Vocês veem o motor aqui de oxigenação. Aqui, a gente começou no primeiro ciclo com 3 toneladas de peixe. Nesse tanque aqui, se eu não me engano, era 20 por 50 ou 15 por 50, eu não me recordo, tá? Imagina você tendo aí, ó, 20 por 50, 3 toneladas de peixe, no valor de hoje do frigorífico a R$8,
Você tem 3.000 vezes 8? A gente está falando de 24 mil reais. Então você tem 24 mil reais aqui em mercadoria, que é o seu peixe, e a lona ela vem trincada ou ela sofre um rasgo, essa água ela vaza e você amanhece aí com esses 24 mil reais mortos aí no fundo do seu tanque sem água. Essa é a seriedade de você trabalhar com o material correto, com a estrutura correta, e fazer o tanque escavado correto, de forma correta, como outro palestrante nos disse, né? Vamos supor, ah, eu faço sem declividade, então a sujeira do seu tanque fica acumulando dentro do tanque, né? Isso ocasiona uma baixa produtividade. Aqui mais uma foto do sistema. Então, aqui são vários tanques de vários tamanhos com a lotação em tanques impermeabilizados, né? Nós da nossa empresa, nós trabalhamos até 5 quilos por metro cúbico de água. Em tanques sem permeabilização e sem oxigenação, você pode trabalhar por metro quadrado, né? Com no máximo 1 quilo por metro quadrado. Então, aqui nós temos mais que 5 vezes a lotação de um tanque tradicional, né? Aqui mostrando a diferença entre um tanque impermeabilizado em PEAD, aqui é o PAD, né? Aqui é o PVC. O PVC ele é um material mais maleável, que dá um acabamento um pouco mais bonito. Aqui é o PAD, um material que eu disse para vocês que tem que ser soldado no local, né? Vocês podem sim construir estruturas de alvenaria em cima da lona, tá? Tomando todos os cuidados para não rasgar ela, ok? Então vocês veem, ó. Aqui é o fundo de um tanque escavado, lonado, depois da despesca. Você vê que o fundo do tanque está bem limpinho. O seu próximo manejo vai ser um manejo que já vai ter uma qualidade de fundo de tanque muito melhor, né? A chance de você ter um protozoário, de você ter uma doença inoculada aqui no seu tanque é muito menor. Principalmente que você pode, num caso extremo, você pode pegar e limpar com a vassoura e cloro o seu tanque para ter uma esterilização de 100%, né? Ter uma segurança gigantesca aí na esterilização do seu tanque. E aqui é um tanque comum aí sem lona, tá? Então, não existe estrutura, não existe tecnologia, né? A estrutura é a estrutura do solo, certo? Vocês veem a quantidade de lodo no fundo do tanque. Então, isso para o seu próximo ciclo é muito prejudicial. Quais que são as vantagens de você trabalhar com tanque lonado? Saúde do peixe, maior lotação, caso você queira trabalhar com oxigenação. Se você somente impermeabilizar, não colocar oxigenação, não tem diferença nenhuma na lotação dos peixes. Você só tem a vantagem de facilidade de limpeza, ter uma maior segurança em questão de amônia e nitrito na água, você tem menos presença de amônia e nitrito. Certo? É mais seguro para os seus funcionários, né? Vocês que são produtores sabem que nessa lama pode ter toco de árvore, pode ter um caco de vidro, então é um pouco perigoso, certo? E você tem uma coisa que nós chamamos de... Você consegue fazer uma coisa que nós chamamos de despesca total. O que, que é a despesca total? Aqui nesse vídeo, vocês veem a despesca de um dos nossos ex-clientes aí, no Mato Grosso do Sul, vocês vão notar que o tanque ele fica bem sujo no final do ciclo, né? Então, ocorre o risco de você ter o off-flavor, né? Que é o gosto de barro no peixe, coisa que em tanques impermeabilizados é impossível de acontecer. Impossível é uma palavra muito forte, né? É extremamente raro de acontecer. E você não tem isso que acontece aqui, ó. Vocês vão ver vários peixes nadando, mesmo com o tanque seco. Esses peixes, quando você for encher ele de novo, né, esses peixes eles vão continuar no tanque, então você vai ter um peixe que vai estar reproduzindo dentro do seu tanque. Você tem a perda de produtividade na despesca que você não conseguiu fazer, então aqui tem... X números de peixes aqui que você não colocou para venda, e esse peixe que ele reproduzir dentro do seu tanque, ele vai te gerar problemas de despadronização de peixes, problemas de peixes sem genética, né?
e que foi uma coisa citada aí nas palestras dos outros dias, então você vai ter peixes sem uma genética boa, e você tem o trabalho de despescar, né? Esse tanque a gente começou a despescar ele de madrugada, aqui já era quase 9 da manhã, ainda não tinha terminado. Então essa demora na despesca também é uma desvantagem. Bem, vamos falar um pouquinho sobre sistemas de tanques. Só um segundinho, deixa eu voltar aqui para a apresentação. Sistema, aqui é um projeto daquele nosso cliente em biofiltragem, né? Então, você pode sim filtrar a água desse tanque escavado para ter uma lotação alta. O planejamento desse nosso cliente era começar com 3 quilos por metro cúbico para ele aprender o básico do manejo e a gente chegar até 15 quilos por metro cúbico no tanque escavado com oxigenação e biofiltragem, né? Vocês veem aqui os compressores injetando o ar 24 horas por dia, tá? Rafael, mas isso não encarece o custo de produção? Isso ele se compensa, gente, pela economia de espaço, tá? E hoje a gente coloca timers nos nossos compressores e a gente regula a taxa de oxigenação. Quando ela está muito alta, o motor ele desliga. Quando a taxa de oxigenação abaixa, você liga o motor novamente para ter uma economia de energia, ok? Para quem, a qualidade do vídeo não está tão boa, né? Mas esse aqui é um compressor radial, num desenho 3D que o nosso projetista, o Thiago, fez. E aqui é ele numa foto real, ok? Importantíssimo, como estrutura, como equipamento, é extremamente importante vocês, clientes, e vocês, futuros técnicos, se atentarem que é extremamente necessário ter um filtro de ar para evitar que esse motor queime. E a gente já teve caso de entrar rato dentro do motor, né? Que isso é como se fosse um ventilador de sucção avançada. Então, passou um camundongo em um dos nossos clientes, sugou o camundongo, triturou ele dentro do motor, o motor travou, queimou o motor, e graças a Deus o nosso cliente viu isso antes de perder a produção. Lembre que você pode ficar só 2 horas sem oxigenação. E depois que o motor queimou, ele colocou reserva. Então, em estrutura, extremamente importante você ter um motor reserva e manter ele abrigado do sol e da chuva, tá? Então, todos os nossos clientes mantêm eles abrigados e fazer uma casinha anti-roubo, né? Porque esse motor, nós temos motores que custam mais de R$6.000, então deixar ele numa casinha trancada, eu acho que é o básico aqui no Brasil. E um vídeo mostrando o sistema de oxigenação em um dos nossos clientes do Paraná, né? Aqui é o sistema de biofiltragem funcionando, certo? Então a água sai do tanque, passa por outras etapas de filtragem preliminar, vem da bomba, passa pelo sistema de biofiltragem, que aqui é o coração do tanque, né? A gente fala que sem isso aqui o sistema não roda, volta com água filtrada, e aqui as mangueiras porosas oxigenando 24 horas o tanque. Só que esse tanque aqui, gente, também é um tanque para produção de juvenil para tanque rede, tá? Esse produtor, para vocês terem noção, ele não conseguiu se adaptar a esse tipo de produção, né, produção super intensiva, e a gente instalou na mesma semana, acho que foi 15 dias, né, de diferença de instalação, nós instalamos um projeto em Assis, do mesmo tamanho, certo? O projeto de Assis, o nosso cliente, ele está trabalhando com 1,5 peixe por metro, por litro, né, de produção de juvenil, e esse nosso cliente, com praticamente 15 dias de diferença de instalação, não conseguiu despescar, não teve sucesso, ele acabou desistindo do projeto, ele não conseguiu se adaptar, tá? Então, manejo, escolha de funcionário, escolha de sócios, é um dos grandes pilares que regem aí a sua estrutura, que regem a sua instalação. Não adianta você ter o melhor tanque escavado, o tanque escavado com a melhor qualidade, o tanque elevado com um sistema padrão, com um sistema de melhor qualidade, e não se empenhar, não conseguir se adaptar aí a um manejo, à produção.
Aqui só outra foto para vocês verem as mangueiras porosas, né? Essas mangueiras são a mangueiras marca própria nossa, né? São a nossa AeroTube de uma polegada. E é extremamente interessante para vocês que vão dar consultoria, vocês clientes, se atentarem no seguinte: o compressor radial, ele não pode ficar quente o bastante para você pôr a mão nele e queimar sua mão. Se ele tiver dessa forma, ele foi mal instalado, tá? A maioria dos nossos clientes, em questão de estrutura, eles pecam aonde? Eles estrangulam o motor. Então, o motor ele tem que ter X metros de mangueira para a capacidade dele, tem que ter X saídas, tem que ter, vamos supor, você não pode estrangular ele, você não pode ter um motor com uma saída de 60 milímetros, né, que são 2 polegadas, e estrangular ele para 1 polegada, 32 20 milímetros, 25 milímetros, que senão você queima o motor, tá? Aqui o que hoje é utilizado na piscicultura superintensiva e nos tanques escavados, tá? Tanques escavados, impermeabilizados e tanques elevados, o mais comum é a utilização da AeroTube, né, das nossas mangueiras de oxigenação, né? Aqui 2 exemplos dele. Ah, Rafael, e para tanque escavado, compensa colocar mangueira? Não, tanque escavado na terra não pode usar mangueira. A mangueira, ela entope com terra, tá? Ela não entope em sistema de tratamento de esgoto humano, não entope em sistema de piscicultura impermeabilizado, mas a terra entope ela, ok? Em sistemas de tanques escavados sem lona, né, como o professor explicou na palestra anterior, nós utilizamos o compressor com discos difusores. Esses discos, eles não entopem na terra, ou os tubos difusores, que também não entopem. Mas a função é a mesma, só se muda a estrutura, só se muda o equipamento. Aqui, ó, um vídeo mostrando a água com bastante terra e os tubos, e os discos difusores trabalhando. Vocês vão notar que os discos difusores, eles movimentam demais a água. Eles movimentam muito. Aqui nós temos 9 discos difusores trabalhando. Não, 9 não, são 6 discos difusores trabalhando. Né? 3 e 3. E aqui o sistema de filtragem para esse projeto aqui, que é um projeto para pesca esportiva do nosso cliente. Tá vendo aqui, ó? Aqui é onde o difusor está instalado. Então ele injeta oxigenação. Ele injeta o ar dentro do tanque. Se bem instalado, ele injeta até 3. Ele tem 3 vezes mais eficiência do que um aerador chafariz ou aerador de pá. E a vantagem é que ele é um equipamento feito para trabalhar 24 horas por dia. Aqui só a nossa equipe colocou um desenho 3D dos tubos, dos discos difusores podendo ser instalados em direcionadores de ar, onde o ar bate aqui e empurra a água para frente. Isso é muito utilizado em pesqueiros. Aqui a foto de um aerador chafariz e de um aerador de pá. Esse aerador de pá, a grande desvantagem dele é que ele quebra demais, né? As pás ficam batendo na água há muito tempo, ela acaba quebrando. Então, eu nos nossos projetos, eu como consultor, sempre opto pelo chafariz. Esse aqui são fotos dos equipamentos da VMAC, tá, pessoal? Os caras são excelentes no fornecimento de equipamentos. Outra questão estrutural muito importante são as bombas de água submersa, tá? Por que que nós utilizamos bombas de água submersa? Porque elas têm o resfriamento feito já dentro da água, então é muito raro elas queimarem, tá? São bombas que trabalham com várias milimetragens de sujeira, então é muito raro elas entupirem, e elas são extremamente econômicas em energia, né? Porque, como vocês viram, a energia é um grande vilão aí da produção superintensiva, da produção de peixes em sistemas de alta tecnologia. E os biofiltros, que são o coração de todo o sistema de sistemas superintensivos, né? Hoje nós trabalhamos com o filtro Netune, ele é um filtro patenteado, né? De produção própria, nacional, 100% nacional, marca nossa. E como que funciona um filtro, um biofiltro bem dimensionado? Você tem uma filtragem fina,
né, que é feita pela espuma filtrante, que ela tem a vedação, 100% de vedação da estrutura de filtragem, mantas filtrantes, né, que é uma filtragem média, né, de partículas médias, e as mídias biológicas, que é onde as bactérias nitrificantes vão morar, né, a nitrobacter, a nitrosomona, vão estar morando para filtrar a água, para fazer a captura de amônia e nitrito e deixar essa água pura. Aqui é um projeto de produção de camarão em biofiltragem, né, que hoje é o nosso carro-chefe na produção de camarão. Antigamente era o Bioflocos, só que a gente está desistindo cada vez mais do Bioflocos por conta do cliente não se adaptar ao manejo, né? Inclusive, nós temos um projeto gigantesco para Angola, né, de 20 toneladas mês, onde o cliente ele tem uma tecnologia dinamarquesa de Bioflocos lá, e ele desistiu e comprou a tecnologia brasileira para trabalhar lá na Angola, né? E o que, que é importante? Ah, Rafael, mas biofiltragem industrial, igual a de vocês, é uma biofiltragem mais cara, eu não tenho condições, eu quero fazer um filtro caseiro. O que, que eu falo para vocês? Ó, filtro caseiro funciona? Não sei, depende da pessoa que vai montar ele, né? Por isso que é caseiro. Caseiro não existe padrão, por isso que é caseiro. Se ele for bem feito, com equipamento, com estrutura, uma estrutura bem feita, uma vedação bem feita, um dimensionamento principalmente de mídias biológicas filtrantes bem feita, sim, vai dar certo. Qual que é a grande questão, só para vocês entenderem? Por exemplo, eu tive um cliente do Rio de Janeiro que veio aqui e falou: não, mas eu vou investir aí 500.000 na estrutura, eu posso fazer caseiro para fazer mais barato. Eu vi na internet o pessoal usando caco de telha, tijolos, essas estruturas aí, né, para fazer a biofiltragem. O que, que eu falei para ele? Eu abri essa tabelinha para ele e falei: olha, vou te explicar tecnicamente, né? Vamos supor, se você usar uma argila expandida grande, ela tem 0,3 metros quadrados de área de superfície bacteriana. Então, você vai ter 0,3 metros quadrados de bactérias, né, por litro de produto trabalhando para você. Se você investe numa mídia de qualidade, né, essa mídia Gaia G era uma mídia que a gente usava antes, hoje a gente tem marca própria, né, a Biopisces. A Biopisces, para vocês terem noção, ele tem 2.700 metros quadrados de área de superfície por litro de produto. Então, você precisa ter um filtro, um biofiltro, deixa eu ver, ó, 2.700 dividido por 0,3, 9 mil vezes maior, ou você precisa usar 9 mil vezes mais quantidade de mídia do que usar uma mídia profissional. Por isso que muitas vezes vocês veem no YouTube, vocês veem aí o pessoal usando mídias caseiras em projetos bem pequenos, projetos de caixa d'água. Por quê? Em proporção, aquele filtro dele lá de 3x2, por 1 metro de profundidade, cheio de brita, em proporção, ele é extremamente grande em comparação ao sistema produtivo dele. Só que quando você vai trabalhar num projeto, numa estrutura comercial, aí num tanque de 200 mil litros, você precisaria ter um campo de futebol de mídias para estar controlando amônia e nitrito desse projeto, certo? Bem, e também é importante você fazer a micro-retenção de partículas, né? Aqui é um filtro de inox, né, que faz a retenção de partículas no nosso sisteminha também. Então, você precisa ter uma retenção de uma estrutura que te proporcione uma retenção física de sólidos e uma retenção química, uma conversão química de amônia e nitrito adequada. Mas, para quem quer fazer um sisteminha caseiro, né, um sisteminha de pouco volume, é possível sim. Esse aqui é a nossa fazenda urbana, que a gente faz doações, né? A gente vende bastante para escolas, para a educação aí das crianças. Que é um tanquinho de 1.000 litros. Ah, aproveitando que eu abri aqui, ó, essa aqui é uma produção de pirarucu super intensiva, né? É possível sim criar em estruturas de tanques elevados, impermeabilizados, ou em tanques
escavados impermeabilizados, qualquer tipo de peixe não dentado, tá? Que a gente tem aqui atrás de mim, onde a gente tem o nosso peixe para consumo próprio, né? 50 quilos para cada 1.000 litros de água. Isso também se extrapola para os nossos sistemas de tanques elevados, tá? A gente pode trabalhar até 50 quilos por metro cúbico. Uma coisa que geralmente o pessoal pergunta bastante é: ah, Rafael, eu ouvi um técnico aqui no Nordeste falando que dá para fazer 400 quilos por metro cúbico. Foi a última que eu escutei, a última pérola. Eu sempre falo, pessoal, bom senso, 400 quilos por metro cúbico é igual você colocar um bezerro dentro de uma caixa d'água. Fisicamente é impossível, tá? Então tome cuidado com as informações que vocês pegam. Esse aqui é um projeto de biofiltragem para camarão no Ceará. Esse nosso cliente, ele começou com bioflocos, já nos primeiros dias ele desistiu do bioflocos, trocou para biofiltragem e hoje ele cria peixe, tá? Ele saiu do camarão, né? E hoje ele cria peixe. Então, a estrutura de biofiltragem, né? Nos nossos sistemas, a gente sempre vem com bomba para o biofiltro e volta para gravidade. E para você que é pequeno produtor, o bacana é que você pode furar esses canos que voltam para o tanque e fazer uma aquaponia, tá? Então, eu acho que até tem uma cliente minha aí assistindo nossa live, que ela tem uma aquaponia. Certo? E assim, para sistemas menorzinhos, existem os filtros pressurizados que são vendidos prontos, aqui são os filtros da Cubos, e para sistemas bem pequenos, temos os filtros por gravidade também, que podem ser utilizados. Essa é uma estrutura bem dimensionada, um fornecedor que eu indico. E uma pergunta que a maioria do pessoal de faculdade faz para mim, eles falam: ah, Rafa, precisa colocar a ultravioleta para a produção super intensiva, ou precisa colocar ozônio para matar bactérias, protozoários? Gente, não precisa, tá? Em sistemas impermeabilizados, é extremamente raro você ter doenças, porque você não tem contato com o solo, ele é um sistema, geralmente, se bem dimensionado, ele é um sistema fechado, onde você não tem entrada de animais estranhos, você não tem contato de pássaros com a água, né? Então, não é necessário. A ultravioleta ou o ozônio, ele só vai te prejudicar, tá? Por quê? Porque ele vai matar toda a parte de fitoplâncton e zooplâncton que existe na água, que serve de alimentação para o camarão ou para os microalevinos aí de lambari, por exemplo. Então, ele vai atrapalhar. Em vez de ajudar, ele atrapalha. Aqui só fotos de lagos ornamentais, que eu não vou entrar no mérito, porque a gente já teve uma palestra referente a isso. Importantíssimo para estruturas de tanques elevados, que praticamente ninguém faz, é você ter uma declividade para o centro, para ajudar, tá? Ajuda o esterco, né? Ajuda a peixe morto, resto de ração, resto de folhas, a se direcionar para o ralo do meio, né? Não confundam o ajuda com... Uma vez um cliente meu do Mato Grosso do Sul, ele não queria limpar o fundo do tanque, falando que a declividade é obrigatoriamente traz toda a sujeira para o fundo. Isso não acontece, tá, gente? A sujeira do peixe, ela é aderente, então ela fica grudada no fundo do tanque. Então você precisa, sim, empurrar manualmente isso para o ralo, para ela ser descartada, tá? Senão você não consegue produzir. Interessante também é vocês fazerem estufas, né? Ah, Rafael, mas precisa ter estufa? É obrigado ter estufa? Não. Do centro-oeste para cima, não. Do centro-oeste para baixo, eu recomendo somente no inverno. Então, para você que está montando o projeto hoje, não recomendo. Você pode construir a estufa no meio do ano que vem, tá? Porque com estufas, aqui no sul, sudeste, você consegue produzir o camarão, tá? Lá em Bofete, que é onde a gente está montando a nossa nova fábrica, né? Ela já está rodando. Nós temos um produtor de camarão que produz o camarão em bioflocos, em estufas, e lá bate 7 graus, 10 graus, e ele produz há 4 anos já. Então, estufa eu recomendo bastante, não é obrigatório, mas é uma recomendação.
tanto caseira, né? Vocês veem que aqui a nossa cliente montou de madeira. Aqui o nosso cliente, ele comprou as estacas de madeira e as estruturas em alumínio, ou estruturas profissionais, né? Esse é um projeto... Ah, desculpa, gente. Esse projeto aqui é um projeto nosso aqui no interior de São Paulo. Esse, se eu não me engano, é em Minas. E aqui, uma estufa em areias, né? De um... a gente não monta estufa, tá? Aqui eu não lembro o nome do fornecedor da estufa, mas aqui já é uma estufa profissional. Um projetinho profissional, como que ele fica dentro da estufa. E um segredo, tá, gente? Para estufas muito grandes, igual essa aqui, a gente tinha muito problema de água extremamente quente, né? Aqui, os tanques que estavam nessa estufa do meio, onde tem menos circulação de ar, a água chegava a 35 graus. Então, a gente tinha muito problema com altos volumes, a temperatura de água muito quente. Aqui, só mostrando a facilidade de arraçoamento, né, num sistema super intensivo, você tem uma distribuição de alimentação muito melhor. E se sobrar ração, interessante que vocês não conseguem fazer em estruturas de tanques escavados, se sobrar ração em um tanque, você pode pegar essa ração e jogar no tanque que comeu direito, né, que está comendo melhor. Aqui é a estrutura do Carlos Rufi, se eu não me engano, que é um dos nossos clientes que está assistindo nossa palestra. Ele que montou essa estrutura aqui, eu até brinquei com ele, esse é um projeto que eu tenho há quase 3 anos na minha empresa, que é montar estufas individuais em cima do tanque. Ele conseguiu isso em alguns dias, né, o que a gente não conseguiu em alguns anos. Também isso aqui é o futuro, né, das estruturas aí de tanques elevados. Né? Aqui tudo em biofiltragem, esse é o nosso cliente mais antigo, ele já está produzindo há 6 anos, se eu não me engano. Esse foi o primeiro projeto que eu vendi para ele lá no comecinho da empresa, que está essa estufinha meio velha, e aqui o projeto que ele fechou com ele ano passado, a expansão. Aqui estruturas de oxigenação para camarão, tá? Elas têm que ser oxigenação em fundo, né? Não pode ser em meia água como para os peixes. Em biofiltragem, aqui também, produção, esse projeto aqui é um projeto de biofiltragem para camarão, se eu não me engano, de 6 toneladas mês em Rondônia ou Roraima. Aqui é em Alagoas, também para camarão, a gente consegue chegar a 500 camarões por metro quadrado, né? Tem algumas empresas que falam em 1.400 camarões por metro quadrado, aí entra o bom senso. Aqui a estrutura no Ceará, se atentando sempre em tomar cuidado. Ah, uma coisa interessante de estruturas de tanque elevados que todo mundo me pergunta é: Rafael, precisa ter a base do tanque elevado, ela tem que ser concretada? Não, sempre, se o material for de boa qualidade, sempre, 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 direto no solo. Aqui estruturas de aquaponia, né? Essa é uma aquaponia de 9 mil pés de alface que nós temos na região lá de Juquitiba, aproximadamente lá de Juquitiba. E aqui, que a gente tirou do Google, que é em floating, a gente ainda não tem um projeto aqui no Brasil em floating de autoria nossa, tá? E só para finalizar a palestra, eu acho que eu me estendi um pouquinho, só para finalizar a palestra, a despesca em tanques escavados, né? Só para mostrar, a despesca em tanques elevados é bem simples, você pode fazer com tarrafa, caso você queira produzir seu próprio filé. Então você pega, joga a tarrafa, quero fazer 200 quilos de filé. Para não precisar baixar o tanque inteiro, você joga a tarrafa e pega os peixes. Ou, aqui no caso da piscicultura aquariana, que é uma das nossas clientes prediletas, né? A Renata mora no nosso coração. Você pode fazer a despesca com rede. Quando você for fazer uma despesca total, e você não tiver água igual a Renata ela toca o projeto dela, ela tem 2 tanques, ela está indo para o terceiro tanque, né, de 121 mil litros, com uma produção de 5,5 toneladas por tanque, e ela está fazendo uma produção de camarão agora, é a piscicultura aquariana. Aqui você passando a rede, você consegue tirar os peixes sem descartar a água. Mas a forma mais fácil de despescar, sem precisar, se você tiver bastante disponibilidade de água, aqui, ó, despesca em tarrafa, na Renata também. Aqui ela só tinha
um tanque, né, no caso, era bem no comecinho, vocês se atentem que quando você faz uma despesca por tarrafa, você estressa bastante o peixe, por isso que a água está bem espumenta, né, com bastante espuma. Então, isso aqui é devido ao estresse do peixe, ele solta bastante muco. Você pode despescar ele com pulsar. Aqui é um projeto nosso no Rio de Janeiro. Então, como a gente trabalha com muita lotação de peixe, né, você tem muita, muita quantidade de peixe, você com o próprio pulsar, você consegue pegar o peixe até uma certa quantidade, é óbvio, né? Você não vai despescar o tanque inteiro com pulsar, que senão vai ficar o dia inteiro lá despescando. Vamos ver se roda, que esse vídeo aqui é bem legal, demonstra bem como que funciona um projeto super intensivo, uma estrutura super intensiva, é da Cami Alimentos. Olha lá, a quantidade de peixe que o cliente tira só com o pulsar. Então esse aqui também é uma estrutura de tanques elevados em troca controlada, igual eu expliquei para vocês, onde o cliente troca a água conforme a necessidade. E só para a gente finalizar, a gente, deixa eu ver aqui. Aqui, protegendo aí, falando um pouco das mulheres, dos idosos nos tanques elevados, né, na piscicultura de alta tecnologia, gente, mulheres cuidam muito bem, principalmente, melhor do que os homens, tá, em sistemas de tanques elevados, porque elas têm mais atenção, é um sistema que demanda menor desgaste físico, e isso é muito legal para você que é aposentado, para você que é professor, está se aposentando aí, se quiser começar a criar em tanque elevado, é uma coisa bem interessante, porque ó, essa aqui é a Renata, só que ela sofre um pouco por causa daquela falta de água dela, ó, ela está despescando o tanque direto com o pulsar dentro do tanque dela. Então, assim, o legal de para idosos, para mulheres, é que você pode colocar um tambor de arraçoamento do lado do seu tanque e você vai lá e não precisa ficar carregando saco, você pode carregar o saco no carrinho de mão uma vez por semana ou contratar um diarista para fazer isso para você. E a despesca total que eu comentei com vocês anteriormente é feita dessa forma, você baixa 100% da água do seu tanque e pega com o pulsar todos os peixes para venda, para abate, para filetagem. Então vocês vão ver aí no vídeo. Esse é um cliente nosso de oxigenação. O tanque dele ele montou com um concorrente. Ó, você baixa o tanque e vai pegando os peixes. Então é despesca rápida, fácil, menos estressante, principalmente para quem despesca. E é isso aí, gente. Obrigado. Desculpa, pessoal, se eu me estendi. Eu acho que eu já respondi no meio da palestra a maioria das perguntas. E é isso aí. Calma aí. Só deixa eu parar o compartilhamento. Muito obrigado, Rafael, por trazer tanta informação, tanto vídeo, enriquecer. Às vezes a gente falando, a gente não consegue exprimir o que a gente deseja. Não é nada melhor que um vídeo. Eu foquei numa coisa bem prática aí para os alunos, para os clientes. Eu acho que fica uma coisa mais visual, fica bem legal, bem interessante, né? Mais didático, impossível. Desculpas aí a quem está nos assistindo, né? Houve um momentozinho que deu uma travada aí durante a apresentação do Rafael. São coisas do ao vivo, né? Sempre acontece, querendo ou não. A gente pede desculpa aí pela transmissão. Quero registrar ainda aqui a presença da Universidade Federal Rural de Pernambuco, da Universidade Federal Rural do Rio Grande do Norte, pessoal lá da Universidade Federal de Minas Gerais, temos produtores também do estado do Espírito Santo e do Tocantins também prestigiando o nosso evento hoje. Então, a todos, muito obrigado por estarem aqui conosco. Agradecer também a participação aqui no chat da Carolina, da Ana Caroline, que é engenheira de aquicultura da Brasil Peace, já respondeu a maior parte dos questionamentos, mas a gente volta logo em seguida
para fazer algumas para você, Rafael. Passar a palavra aqui para o Davi, vai interagir então com a primeira pergunta para o professor Alan. Obrigado, Rafael. Parabéns aos dois palestrantes. Então, agora a gente vai iniciar a sessão de perguntas, tá bom? Pode colocar a primeira pergunta. A pergunta da minha amiga Jéssica, lá da UFC, ela pergunta para o professor Alan Coelho, quais as condições de um terreno que inviabilizam a construção de viveiros? Tá me escutando aí? Sim, Alan, pode falar. É uma ótima pergunta. Eu vou responder essa pergunta como digamos assim, o nosso professor Moisés falava na época, na nossa época, né, pessoal? Mas, na verdade, quase que nenhum terreno inviabiliza. É a falta de dinheiro que sim, né? Não, mas assim, terrenos muito acidentados, né, com inclinação muito alta, geralmente eles encarecem muito, né, e faz com que muitas pessoas desistam de fazer a construção do seu viveiro nessas áreas, né, porque é uma questão lógica, né, você vai gastar muito com movimentação de terra, então geralmente deve-se ter inclinações aí de 2%, 1% no máximo, para que você possa ter um custo melhor, né, melhor, um custo mais baixo para construir um viveiro, né, de terra, por exemplo. Exatamente. Só complementando, essa questão do custo, se a gente pensar também em um terreno muito arenoso, antigamente era impossível construir, né? Ficava inviável você construir um terreno muito arenoso um viveiro, mas hoje, com as geomembranas, os tanques elevados, você consegue fazer viveiros em qualquer área, né? Então, o que vai determinar aí é o custo, né? E não só isso, mesmo que o terreno seja arenoso, você também pode fazer empréstimo de solo, né? De solo argiloso e fazendo camada de 20, 30 centímetros por cima do solo mais arenoso. Só vai aumentar o custo aí, né? Só aumenta o custo. É como eu disse, tendo dinheiro... Só lembrando, pessoal, se o professor Rafael quiser falar, o Rafael Foresta quiser comentar em cima, pode ficar à vontade, tá bom? Então, eu até ia comentar, a gente está montando uma levinagem de 24 tanques lá para Vigor Peixes, né? Que é a empresa que a Ana que está respondendo lá é minha sócia, lá a gente comprou o terreno com foco para montar a indústria, a gente falou, vamos começar na levinagem? Ah, vamos. Aí a gente cavou os tanques escavados, deu solo arenoso, a gente teve que impermeabilizar todos os tanques, meu, tanque de 20 por 50, tudo impermeabilizado. Aí encareceu bastante para a gente também, viu? E olha que a gente fabrica as lonas. Rafael, pode fazer a próxima pergunta? Posso sim. Rafael, a pergunta é do Renan Cisília, ele pergunta, nos projetos com tanque rede com aeradores e nos demais sistemas com uso de aeração, vocês estão fazendo uso da automatização para ligar, desligar os aeradores? Estão fazendo uso de algum sensor para o oxigênio? Então, no sistema de tanques rede, não. Porque, assim, o sistema de tanque rede... A falta de oxigenação geralmente se dá em casos específicos, tá, Renan? Por exemplo, quando você fica com época de chuva, muita chuva, dá falta de oxigenação, ou quando esfria o tempo muito rápido, dá uma inversão, né? Então, a gente não costuma utilizar essa automação para o sistema de tanques rede, mas hoje a gente tem essa automação para os sistemas de tanque elevado, mas não com sensores. O sensor ele é manual, então o produtor vai lá todo dia, mede a taxa de oxigenação, aí ele fala assim, ele faz a biometria, o meu peixe está com 120 gramas, eu vou fazer um teste, eu vou deixar 15 minutos desligado, 15 minutos ligado. Aí ele senta lá, mede a taxa de oxigenação, vê a variação dessa taxa e ele fala, deu certo, legal, então eu vou deixar 15-15. Ah, não, ainda a taxa de oxigenação está alta. Aí ele faz outro teste, 15-30. Aí ele passa isso para a semana, entendeu? Tem que ter essa regulagem, porque infelizmente hoje ainda é muito caro você ter um sistema de automação total, né? Como o peixe ele é uma commodity, né? Infelizmente, né? Como o peixe é uma commodity, ainda não tem esse valor agregado para assim trabalhar na prática, né? Com esses sistemas. Perfeito. Vamos para a próxima pergunta. Pergunta aqui do
nosso palestrante 2, né, o Rafael Foreste, da Brasil Pieces. É, ele pergunta, professor Alan, como você calcula a hora máquina para calcular o custo de implementação de um projeto? Bem, aqui, não sei como é que é nos outros estados, mas aqui, por exemplo, para esse mesmo exemplo que eu mostrei na palestra, é, você tem que lembrar de todos os equipamentos que serão utilizados. Por exemplo, para fazer a movimentação do solo em si, para deixar ele com a plataforma inclinada, tem que se ter um trator para escarificar, né? Quebrar o solo. É, geralmente, aí você tem que saber o rendimento. Geralmente, o rendimento deles é dá em torno de uma hora a 2 horas por hectare, né? E, ou seja, então a gente precisou de 4 horas lá, que é 0,8 hectares, para passar essa máquina quebrando o solo. Depois você tem que ter o custo e o rendimento de uma pá carregadeira, que é geralmente 70 metros cúbicos por hora. Né, a gente precisou de mais ou menos 10 horas, certo? E por fim, tem a utilização de caçambas, né? Você vai, aqui é por diária, né? Tem lugares no Brasil que o pessoal também faz por hora, não sei como, mas aqui no setor e em Morada Nova o pessoal faz por diária da caçamba. E, por fim, a retroescavadeira, né? Que quando você vai fazer a parte de levantamento dos diques, né? Se utiliza muito a escavadeira com rendimento em torno de 70 a 100 metros cúbicos também por hora. Então, você calcula a metragem cúbica, faz esse cálculo simples aí, no final você consegue obter o custo aproximado, né? Ah, agradeço. Isso aí sempre foi uma dificuldade para mim e para os meus engenheiros de aquicultura, né? Tanto que os meus 2 engenheiros de aquicultura eu roubei da UFGD, né? Eu contratei deles lá. É, porque isso sempre foi muito empírico para a gente, né? Mas esses dados que você passou são bem interessantes. É, qualquer coisa para entrar em contato aqui que eu repasso aqui as coisas. Show! Rafael, a gente tem outra pergunta aqui também da Jéssica Saldanha, engenheira de pesca, nossa contemporânea lá da UFC. Ela pergunta como se dá a seleção do material que é utilizado na sustentação dos tanques elevados. Então, olha, eu vou te passar o que eu já vi sendo praticado no mercado. Por exemplo, esse nosso tanquinho aqui atrás, ele tem 1.000 litros. Isso aqui é um tanque elevado, tá? De 1.000 litros. Por exemplo, ele eu não uso nada, eu só uso a nossa própria grade estrutural, tá? O cálculo eu não posso passar, né, gente? Que é algo, nosso segredo aqui, da nossa equipe de engenharia, o Rubens, né, o nosso engenheiro, ele que faz os cálculos para segurar a estrutura. Mas, por exemplo, é sempre melhor você chutar para cima do que para baixo. Tá? Eu já vi pessoas usarem tanques de 30 mil litros só com grade, eu já vi, mas eu acho muito arriscado. O que você precisa de material? Postes de eucalipto tratado, sempre eucalipto tratado, não use eucalipto sem estar tratado, que com o tempo ele vai apodrecer. E é o que eu falei, né? Imagina você ter um tanque de 121 mil litros, dá 5 toneladas e meia de peixe lá dentro. A R$8 são R$40 mil. Aí você economiza R$1.000 em estrutura, aí depois de 2 anos o seu poste está podre e o seu tanque arrebenta, né? Aí você perde a produção. Então, ó, se for trabalhar com eucalipto, sempre tratado, com postes de ferro, sempre ferro galvanizado a fogo, que o ferro galvanizado a frio, ele apodrece. Para projetos de camarão, eu gosto sempre de trabalhar com ou galvanizado a fogo ou inox. Hoje, depois do Covid, a gente não vendeu mais tanques de inox, mas todos os nossos tanques antes do Covid eram todos em inox, né? Para evitar aí a ferrugem, principalmente dos cabos, porque quando você faz a produção de camarão em tanques elevados, a água salobra, ela espuma demais, e essa espuma ela escorre pela lateral do tanque, e se sua estrutura é de ferro, ela acaba apodrecendo. Eu acho que eu respondi a pergunta dela? É que sinceramente, eu não posso ficar passando, tem que ser o cabo de tantas polegadas com a trava tal, aí não dá, né? Segredos da empresa, tudo bem. Exatamente. Respondeu sim. Vamos aqui, mais uma pergunta da Brasil Pieces também, né? Alan, como você calcula a polegada da saída do encanamento no viveiro? Ixi, Mari, aí tem que ser outra aula. Não esquece. Aí tem que ser outra aula. Tem vários cálculos, né? Tem que fazer.
Tem recalque, tem distância, a distância de até onde esse cano vai, né, para sair, para desaguar ele, é muita coisa para falar assim rápido. Depende do tamanho, né, da altura da água, tem muitas variáveis. Isso, tem variáveis aí. O volume do viveiro também, que ele vai determinar uma certa força, né, de água dentro dessa tubulação, é complicado. Rafael, uma pergunta pessoal minha. Eu, como pequeno produtor, tenho 3 viveiros e estou tendo problema de infiltração. E queria fazer, então, o uso da geomembrana, né? Infelizmente, aqui o Maitá, nenhum produtor ainda utiliza essa tecnologia, que é simples, mas que ao mesmo tempo se torna dificultosa por conta do preço, né? Então, em média, para fazer um hectare de viveiro com uma geomembrana, quanto sairia? A geomembrana mais barata que existe no mercado, tá, Rafa? Meu xará, né? Que acontece? Hoje, tá? A geomembrana mais barata, ela vai estar em torno de R$12 o metro quadrado, que é o PAD. Só que esse PAD é o que eu falei lá na palestra, ela precisa ser soldada no local e você vai pagar mais ou menos uns R$5 por metro quadrado para soldar ela. Quantos metros quadrados tem o viveiro seu? 1 hectare. Jesus Cristo. Então, qual que é a altura dela? Vai ficar muito caro, vai ficar caro pra caramba. Você põe 10 mil metros quadrados a R$17, 170 mil só para cobrir o fundo dele, entendeu? É que tanque escavado, gente, impermeabilizado, só vale a pena... Tá? Só vale a pena se você for transformar ele num sistema semi-intensivo, né? Se você for impermeabilizar ele e colocar oxigenação. Se for impermeabilizar só para impermeabilizar e continuar com o mesmo meio quilo a 1 quilo por metro quadrado, financeiramente esquece, não compensa, não vai se pagar nunca. Né? O Maitá, não sei se você já olhou no mapa, Rafa, a gente está bem pertinho de Rondônia, né? Que é o maior produtor hoje de peixes nativos aqui do país. E lá, alguns produtores já fazem uso da geomembrana, mas ainda para viveiros de pequeno porte, né? Como você citou aí, se torna inviável grandes áreas serem impermeabilizadas com a geomembrana. Talvez seja uma boa alternativa aqui para o Amazonas, a utilização desses tanques elevados, principalmente, acho que facilita a questão de monitoramento, né? Questão de roubo. Felizmente aqui é um dos grandes gargalos, problemas que a gente enfrenta no interior aqui do Amazonas, e se torna também uma alternativa à produção, né? É algo novo, há uma tecnologia nova que é bastante viável, porque a gente está sempre trabalhando sistemas intensivos. Né? E só para complementar, Rafael, seguinte, tanques grandes, impermeabilizados, não são vantagem. É melhor, por quê? Porque a dinâmica da sujeira se torna difícil. Qual que é a grande vantagem de você impermeabilizar um tanque escavado? É você fazer ele de uma forma que não se acumule lodo no fundo, para você conseguir aumentar a sua lotação e ter menos problema de amônia e nitrito. Então, um tanque de 1 hectare, você vai ter que fazer vários ralos para ter o descarte dessa sujeira, não se torna legal, entendeu? Aí seria mais interessante dividir esse tanque de 1 hectare em tanques menores, aí sim impermeabilizar. Mas tem que fazer o estudo de viabilidade de retorno de capital, payback, para ver se se paga, né, o investimento. Beleza. Mais algum aí, Davi? Vamos para a próxima aqui do William Alves, para o professor Alan. Quais as maiores dificuldades para a realização da topografia na construção dos viveiros? Bem, no sentido do serviço em si, a dificuldade... É só, por exemplo, se o solo não está limpo, essa situação assim, mas se o sentido da pergunta, que eu não sei qual o sentido que ela quis dizer, se é porque existe uma certa receio de chamar topógrafo para fazer topografia para viveiros. Aqui no Ceará tem muito isso. Eu acredito que, eu não tenho dado, né? Até mesmo porque muita fazenda é construída sem licenciamento. Mas eu acredito que quase que todas as fazendas são construídas sem a utilização de um topógrafo, sem um serviço de topografia, né? Então, isso ocasiona
no mínimo, duas situações ruins, né? A primeira, porque você vai construir viveiro sem padrão. Sem padrão. Geralmente, você chega numa fazenda, é um viveiro de um hectare, um viveiro de 0,5, outro de 0,2, porque ele vai construindo ao léu, né? A segunda é porque, infelizmente, a maioria dessas fazendas, eles não fazem um sistema de tratamento dessa água. Como, por exemplo, para viveiros e camarão, a mais viável atualmente é o uso de bacia, sedimentação, ou então lagoa de estabilização, como é chamado mais aí para baixo, né? Uhum. Então, isso ocasiona que, se a utilização de um topógrafo, a gente delimita toda a área, a gente projeta tudo que vai ter que ser feito naquela fazenda, mesmo que não se construa tudo de uma vez, né? Você pode construir aos poucos, mas você já tem um projeto completo. Então, acredito que basicamente essa é a dificuldade hoje em dia, porque muitos produtores preferem economizar e não gastar com o serviço de topografia, aí isso vai, a conta vai chegar depois, né? Exatamente. Mais alguma, professor Rafael? Temos sim. É uma pergunta aqui do meu amigo aqui do IFAM, do professor Guto Leão. Ele pergunta: quais os desafios associados à ausência da ciclagem dos nutrientes sem a interação com fundo de terra? Para quem que é? Rafael, os dois, né? Pode responder primeiro aí, Alan. Você já estava falando? Deixa eu entender. Repete aí, que saiu da tela. Com relação a quando a gente coloca a geomembrana, a gente evita a interação, né? Solo-água. Aí isso pode impactar na ciclagem dos nutrientes? Forma. Rapaz, é uma pergunta um pouco fora da alçada, mas é o seguinte, assim, a utilização dessa geomembrana que o nosso amigo Rafael utiliza aí nos seus projetos, ela possui a vantagem, né, de você não ter aquele contato diretamente da água com o solo, né? Muitas vezes ocorre acumulação de matéria orgânica devido a não ter uma estrutura tão bem projetada. Então, com a geomembrana, por exemplo, isso pode ser evitado. Você pode conseguir fazer uma troca, renovação de água, uma limpeza de fundo de forma mais fácil, né? Acaba que favorecendo ao seu cultivo, né? Foi bem que eu entendi. Só complementando, aqui a pergunta dele é a seguinte: se eu tenho na amônia, no nitrito, outros nutrientes na água, se a geomembrana vai atrapalhar isso comparado com tanques escavados? A ciclagem é menor, tá? Por quê? O próprio solo, ele tem microporosidades onde você vai ter as bactérias trabalhando nessa matéria orgânica, tá? Só que geralmente isso não é tão eficiente no solo, porque você tem aquela área de zona morta com baixo teor de oxigênio por conta do alto acúmulo de matéria orgânica, né? Se você tiver um tanque escavado sem nada de matéria orgânica, ele vai ciclar melhor, vai ser muito melhor a ciclagem dos nutrientes pela própria biologia do tanque de terra, tá? Para isso, hoje existem os biorremediadores, igual o amônia redox, o Biofloc Renove, né? Então, são biorremediadores que você usa para sempre manter a matéria orgânica baixa nos tanques escavados, para sim você ter esse melhor desempenho de ciclagem de nutrientes, ok? No tanque de lona, você tem a ciclagem de nutrientes, porque na lona, apesar dela ser lisa, você tem uma baixíssima área de superfície para bactérias comparado com a terra, mas a vantagem é que você tem menos matéria orgânica, que gera menos amônia, gera menos nitrito, então você tem menos nutrientes nessa água em questão de materiais tóxicos aí como amônia e nitrito. Resumindo, num ambiente perfeito, a terra tem maior ciclagem, mas num ambiente prático, hoje do dia a dia dos produtores, a lona, ela tem essa vantagem de, apesar de ser ter menos ciclagem, ela tem menos sujeira. Eu vou trazer aqui mais uma pergunta para o Rafael Foreste, certo? Qual a vida útil das geomembranas dos tanques elevados e se existe a possibilidade de reparo em caso de furos? Certo. Isso varia muito de material para material, tá? Em média, as geomembranas mais utilizadas no mundo, que são o PAD, que é o polietileno de alta densidade,
o PVC, que é o policloreto de vinila, né? É, o PVC trançado, o PAD trançado, eles têm a mesma durabilidade, por quê? O que destrói a sua lona, basicamente, é irradiação solar. É o sol que vai destruir a sua lona. Ela, tá? Sem querer ser comercial nem nada, tem gente que fala, vai durar 50 anos, puta baboseira, entendeu? Vai durar 30 anos, baboseira, gente. Todos esses materiais que eu falei, eles vão começar a ficar feio. Sabe igual a lona de caminhão quando resseca do sol, que ela fica craquelando? Ela vai ficar feia com 15 anos. Vai começar a craquelar. Com 20 anos, ela já está feia o bastante ao ponto de você trocar ela. Então, eu, com as minhas membranas lá na minha fazenda, eu, na visão de produtor e cliente, 20 anos é o ponto final. 20 anos. Mais que isso, é exagero de qualquer fornecedor. Tá? Existem outros materiais que duram 100 anos, 200 anos, que não tem nem durabilidade. Tem... Ô, Thiago, me fugiu o nome do material que a Cubus vende lá? Você tenta lembrar aí. Mas, enfim, aí o que acontece? Se você tiver um PVC igual o meu aqui, que fica na sombra, aí não tem validade. Vai durar 60 anos, 50 anos. E a EPDM hoje é o melhor material do mundo. EPDM, não é PEAD. A EPDM, ele... Tá lá nos Estados Unidos há 70 anos no sol e na chuva e tá ok. Em cima dessa pergunta, eu queria fazer só mais uma, Rafael, que é, então, seria adequado nunca deixar os tanques expostos ao sol, seco, sempre deixar com um pouco de água, se você tiver entre produção? Na verdade, vocês vão notar que eu só fiz uma troca de lona uma vez na minha vida, tá? Porque a nossa empresa, ela tem 7 anos. Foi para a Unesp, né? A Unesp, ela com 15 anos, ela já tinha um tanque elevado da Sansui. Ela com 15 anos trocaram por questões estéticas. E o que eles notaram lá? Aonde tinha água, estava perfeito o material. Não tinha ressecado, não estava ressecado, não estava duro. Então, aonde está com água, ele não resseca. Ele resseca nas bordas. Então, se você cobrir a borda do seu PVC com uma geomembrana, com bidim, né, que é um material têxtil, ele vai ter a durabilidade estendida muito mais. E não recomendo deixar sem água, tá? É sempre bom deixar com água. Principalmente para tanques elevados, que se você deixa o tanque elevado sem água, o vento ele bate pelo fundo do tanque e sobe a lona. Aí, onde tem o ralo, fica forçando e pode rasgar. Certo, obrigado. Mais alguma pergunta? Viável, Rafael, a produção de camarão também? Uhum. Pergunta do professor William Alves. Vocês produzem camarão em sistemas de tanque elevado? Bastante, né? A gente produz tanto em bioflocos quanto em biofiltragem. E agora a gente está com um projeto lá em Tubarão que vai ser troca controlada, né? Em tanque. O dele, ele tem tanque elevado e tem tanque escavado, mas a gente tem sim. A grande vantagem dos tanques elevados é a despesca, que é bem fácil, você pode fazer a despesca por gravidade. E eu sempre recomendo, né? Só que ninguém cumpre. Eu falo, vamos começar nos nossos projetos, tá? Vamos começar com 200, 300 camarões por metro quadrado e ir aumentando conforme o desempenho do próprio cliente, né? Esse é o grande segredo, né? Eu, do meu ponto de vista, na aquicultura, o grande segredo é respeitar lotações. Perfeito. Acho que a gente pode fazer mais uma pergunta cada, né, Rafael? E depois, pelo horário, a gente encerra, tá bom? Uhum, Alan, aqui a Gardênia Luz, ela pergunta, em um tanque escavado, onde se tem várias espécies de vários tamanhos, qual o melhor tipo de aerador para ser utilizado? Rapaz, essa pergunta seria até melhor para o Rafael responder, mas eu, pela minha experiência aqui, independente do animal que esteja sendo cultivado, eu também concordo com o que ele falou na palestra dele acerca dos dipás, não tem muita vantagem, quebra muito, né? E o de chafariz, apesar dele ter ser um pouco, assim, ser apenas 1,5 CV, comparado com os 2 CVs de pasto que a gente tem aqui na região, mas ele demonstra ter uma eficiência melhor. Quer comentar, Rafael? Então, é que assim, nós vamos começar a ser importadores de aeradores de pá não, tá? Porque... como o professor falou, de pá eu sou totalmente contra porque quebra demais. E eu estava estudando com os chineses, né? Eles têm todos os dados de eficiência, agregação de oxigênio,
de uma série de aeradores chafariz totalmente diferentes do que a gente tem no Brasil, umas coisas bem legais, mas o que a gente notou, olhando os dados deles, né, são empresas extremamente sérias, né, a nível mundial, os aeradores chafariz, independente do modelo, né, que eles têm uns aeradores chafariz que injetam ar dentro da água, aeradores chafariz que só movimentam a água por ondas, aeradores chafariz que jogam um jato gigante para cima e uns que abrem mais leque, a eficiência deles é a mesma, a agregação de oxigênio deles é a mesma. Isso que eu achei super interessante, né? Eu acho que eu só passei isso para os meus funcionários e estou abrindo aqui na palestra. Então, dentro dos aeradores chafariz, eu acho que independe, né? Pelo que eu vi de números, né? Que a gente sempre se baseia em cálculos, né? Independe a questão de abertura de leque, altura. Eu acho que até de fornecedor, eu acho que dentro dos fornecedores brasileiros, compre do mais barato, né? Tendo uma qualidade de motor boa, né? Rafael, aqui no estado do Amazonas, a gente tem, por lei, a proibição total de qualquer espécie exótica ser cultivada na aquicultura, independente se ser tilápia, ser o camarão, penezuana meio. Eu te pergunto, qual o risco de rompimento, de escape de peixes se a gente utilizar esse seu sistema de tanques elevados? Então, eu tenho um projeto aí de produção de tanque elevado no Amazonas, né? A gente vendeu pro como chama o instituto lá, Thiago? A gente vendeu para um instituto de pesquisa de umas máquinas que fabrica aquela moderninha, sabe? Então, assim, a chance é zero. Zero, tá? Porque geralmente o tanque elevado você não vai deixar do lado do rio. Se um tanque elevado arrebentar, o peixe vai cair no solo e vai morrer, né? E como você faz a despesca total, você não tem o problema de ovas pro meio ambiente, porque principalmente em tanques de biofiltragem, tá? Se o peixe ele coloca ovas na boca, as larvinhas elas vão sair, vão ser sugadas pelo sistema de filtragem e vão morrer no filtro, tá? É por isso que a maioria das pessoas também não fazem multiplicação de peixes ornamentais em tanque elevado. Então, a chance de um produtor zero, produtor sério, é zero. Só que tem o risco do cara falar assim, ah, não, meu peixe está muito doente, e jogar o animal vivo no rio, né? É essa a grande preocupação dos órgãos ambientais, né? Perfeito. Eu gostaria de agradecer, então, em nome da organização do Aquicultura Online, pela presença dos nossos palestrantes aqui, abrilhantando ainda mais com tanta informação nessa manhã. Muito obrigado, Rafael, muito obrigado ao professor Alan, por compartilhar um pouco do conhecimento e da experiência prática de vocês. Acho que isso será muito enriquecedor para os nossos alunos, os futuros técnicos em recurso pesqueiro, técnicos em aquicultura, futuros engenheiros de aquicultura e engenheiros de pesca também. Acho que foi muito salutar essa participação de vocês nessa manhã de hoje.